As obras tiveram início em novembro de 2019 e estão paralisadas neste momento. A parte considerada mais complexa são as fundações. Parte delas já foram adiantadas ao longo do Rio Poti. A população do bairro Água Mineral avaliou a importância da obra para a cidade. Bom, aqui, quando é 5 horas da tarde, ninguém tem condição mais de andar, porque o trânsito é demais, é aperreado demais, é acidente. As coisas são muito aperreadas, viu? Sair a ponte seria muito bom. O Fulca Bruna tem um ponto, fica mais perto da universidade, para atravessar para a federal. Seria muito bom, viu? Agora, o que eu acho é que está parada a obra, ninguém sabe se vai sair. As permissões de sair, né? A ponte da Água Mineral vai melhorar o acesso aqui da. Quem trabalha na Zona Leste para a Zona Norte. Porque aqui o fluxo aqui na Duque de Caxias aqui é demais. Então, com a ponte da Universidade, a Água Mineral vai folgar mais o trânsito aqui na Duque de Caxias. Com certeza vai melhorar 100%. A obra vai ligar o bairro Água Mineral, na Zona Norte da capital, à região leste da cidade. A ponte está orçada em 38 milhões de reais. Os recursos são oriundos da Caixa Econômica Federal. Até o momento, 18% dos serviços foram executados. Uma obra de grande importância que vai melhorar o fluxo aí da Zona Norte com a Zona Leste, desafogando as principais vias das duas zonas, né? Principalmente ali a Kennedy, quem vem da Kennedy, da Nossa Senhora de Fátima. Então, assim, vai trazer uma melhor trafegabilidade e um conforto. Com a desistência da empresa que estava responsável pela obra, a superintendente executiva da SAAD Norte esclarece sobre os próximos passos a partir de agora. Ocorrendo tudo dentro do prazo, tudo conforme o trâmite de licitação, se nada sair do programado, a gente tem uma expectativa de que no final do próximo ano a gente esteja entregando a obra da ponte da UFF para a população. A gente já tem 18% da obra concluída, que é referente a 95% das fundações, ou seja, a parte mais crítica da obra ela está praticamente pronta, o que dá uma visão de celeridade para a conclusão dessa obra, né?